pessoal, recebi um casal de arquitetos aqui no showroom, tá, que estava procurando uma solução de som ambiente, tá, que além de qualidade, né, que eles estavam procurando, que combinasse com a decoração de uma casa que eles estão construindo aqui na Barra da Tijuca, e precisavam de caixas acústicas que se encaixassem nessa decoração. Bom, sem dúvida nenhuma, eu apresentei a linha profissional da Lando para eles. Vejam só, a linha de caixas profissional da Lando, elas têm uma borda ultra fina, tá? Elas podem ser quadrada ou redonda, tá? Notem que a borda é bem fina mesmo, né? E um detalhe, as telas vêm na cor que eles quiserem. Então, como cada ambiente vai ter uma finalidade, quarto das crianças, cozinha, então eles viram que poderia ter as telas de acordo com a decoração de cada ambiente que eles estavam pretendendo. Quer dizer, se encaixou, além da qualidade do áudio deles, que eles adoraram, o detalhe importante da cor e a tela com a borda bem baixa, completou a ideia desse casal. Bom, então, definido as caixas para todos os ambientes da sala, tá? Faltou um detalhe para o home theater deles, né? Então, na sala de home, tá? Ela optou pelas caixas anguladas da Lando para o sistema frontal, tá? Com as telas quadradas na cor preta. Pessoal, o projeto ficou como ela queria. Saiu daqui feliz da vida e disse que não conhecia esse tipo de solução. Por isso eu estou gravando esse vídeo também, para que eu acho que muita gente não sabe que a Lando, além da qualidade dela de som profissional, que é especializada em hi-fi, né? Porque a Lando é uma fábrica alemã, foi fundada em 1977 por alemães. E ela desenvolve a tecnologia alemã aqui no Brasil, ela é 100% nacional. Tá? Então, completou qualquer projeto. E não é só as caixas de teto que podem alterar a cor. Você pode pedir um subwoofer que se combine com uma decoração do seu ambiente. Tá? Então, vários produtos da Lando podem ser modificados. E é uma fábrica que trabalha de acordo com o gosto do cliente. Legal? Então, vai a dica aí para vocês. Tá? E se quiserem conhecer mais sobre a linha de produtos da Lando e soluções de som ambiente, né? Me mandem uma mensagem, entre aí não se esqueçam de se inscrever no meu vídeo, né? No meu canal, né? Para receber sempre as novidades aí que eu vou estar, e as dicas que eu vou estar sempre passando a vocês. Ok? Até o próximo vídeo, pessoal!